Gostaria de mostrar a vocês aqui um cartucho de 18 jogos em um de Super Nintendo que comprei no AliExpress. Vou fazer aqui um unboxing rapidinho. Eu comprei esse cartucho aqui por volta de uns R$ 70. São 18 jogos em um único cartucho, ó. Veio aqui bem embalado, com uma bolsa plástica, parece ser de excelente qualidade. Tem label traseira e frontal. Estou gostando muito aqui do que estou vendo e irei fazer uns testes e mostrar para vocês se ele funciona corretamente. Também irei abrir para a gente ver a placa por dentro. O chip parece ser de boa qualidade. Vem até com um slot de bateria, já com a bateria adicionada. Estou gostando bastante aqui da qualidade. Os contatos parecem ser banhados a ouro. E depois farei o teste para ver se o jogo que tem aqui que precisa salvar é o Donkey Kong Country. Tem também o Super Metroid que precisa salvar. Depois irei testar um deles para ver se salva. Vou ligar aqui para ver se funciona. Olha, carregou aqui uma tela e está mostrando aqui os jogos. São 18 jogos. E vou abrir aqui um para testar. Vou abrir aqui o Sparkster. Ele tem um carregamento, parece até um Everdrive, mas eu acho que vai ser mais rápido. Um pequeno carregamento, já carregou. Não foi demorado. Tá aí o jogo funcionando. Diretamente do Super Nintendo, ó. Tá aí. Eu vou abrir aqui. Abri outro jogo para testar, mais um. Dá aqui um reset. Abri aqui mais um para ver se está funcionando tudo normal. Carregando novamente. Ó, esse carregou mais rápido. Esse é o Evil. Um jogo muito bom de RPG. Tá aí carregando também normalmente. Pronto, o vídeo era para mostrar isso para vocês. Se alguém achar interessante ou tiver alguma dúvida, é só comentar. Valeu.